Oi pessoal, hoje eu vou falar para vocês sobre a linha X-Series da Sito Summit, uma linha de utensílios de cozinha. Estou com uma panela normal aqui, uma panela grande, apenas para lembrar para vocês como é difícil a gente colocar uma panela dentro de uma mochila, né? A gente sempre tem o problema de, por mais que a gente guarde alguma outra coisa aqui dentro, a gente tem um volume muito grande, um tamanho grande que atrapalha na hora da gente montar a mochila. Pensando nisso, em facilitar a nossa vida e otimizar o espaço dentro da mochila, a Sito Summit lançou a linha X-Series e essa linha vem crescendo a cada ano. Eu estou aqui com um kit completo para duas pessoas, né, com frigideira, panela, tigela, caneca, tudo aqui dentro desse pequeno espaço que é muito fácil de guardar dentro de uma mochila. E vou mostrar para vocês cada um desses itens agora. Bom, o primeiro item que a gente tem aqui é a frigideira. A frigideira ela é toda em alumínio anodizado. Vocês notem que a gente tem sempre a marcação aqui embaixo de até onde a chama pode ir, que é o limite da chama do fogareiro para evitar que você tenha algum tipo de dano sendo causado aí no seu equipamento. As empunhaduras são de metal e por fora de silicone para que você não machuque a mão, não queime a mão, porque obviamente a panela toda vai esquentar. Então você coloca a panela no seu fogareiro e pronto, a frigideira está aqui sendo usada. Os outros itens que a gente tem aqui na linha X-Series são tigelas, canecas e a própria panela, além de uma chaleira que eu já vou mostrar para vocês. Vou começar mostrando a panela. Essa panela é uma panela de 2,8 litros de capacidade e pesa apenas 325 gramas. A base também é feita de alumínio anodizado e também, como na frigideira, a gente tem aqui a margem de segurança, né? Você tem essa linha que até onde a chama pode ir para evitar danificar a estrutura da panela, que é de silicone de grau alimentar. A panela, como eu disse para vocês, tem 2,8 litros e aqui dentro a gente tem as marcações para você poder usar melhor a panela, você poder medir o que você vai colocar dentro da panela. A tampa que vem com a panela é uma tampa que tem vários orifícios. Esses furinhos vão servir para drenar a água quando você estiver, por exemplo, cozinhando um macarrão. Então você terminou de cozinhar o macarrão, precisa tirar a água, você simplesmente usa a tampa da panela como escorredor de macarrão. Então é bem simples, bem fácil de usar e super compacta. Aqui a gente tem a tigela, essa tigela é uma tigela de silicone também e a base é de nylon. Essa base de nylon ela vai servir só, além de dar firmeza para você poder segurar, você pode usar também como uma tábua de cortar legumes ou o que você estiver cortando para você colocar dentro da panela, colocar dentro da frigideira. Além disso a gente tem a caneca, essa caneca também tem as medições internas e ela tem aqui a borda, uma borda mais firme, é um material mais rígido para que ela não fique muito mole para você poder beber o líquido da forma adequada. Também colapsável, né, você consegue colocar isso aqui dentro. Esse kit que eu estava mostrando para vocês, panela, frigideira, né, o kit compacto todo é vendido separadamente, você pode comprar só a panela, só a tigela, só a caneca e aqui dentro a gente consegue colocar da panela duas, eu estou com uma só, mas a gente consegue colocar duas tigelas, duas canecas, a panela e a frigideira. Então nesse kit compacto a gente tem um kit para duas pessoas. E eu vou mostrar para vocês também a chaleira da Sito Summit, também uma chaleira da linha X-Series. Ela também é de silicone, né? Aqui a gente consegue, inclusive lá de fora tem as medidas de 2 xícaras, 3 xícaras, 4 xícaras e 5 xícaras, então ela tem uma capacidade de até 5, são 1,3 litros, né? Então considerando são 5 xícaras aqui dentro. A base também de alumínio, também com a margem de segurança aqui e dentro dela para transportar, se você quiser transportar só o seu kit de chá ou café, enfim, você consegue colocar duas tigelas, duas canecas aqui tranquilamente dentro da sua chaleira. Né? Então essa é a linha X-Series e super compacta, super leve e fácil de transportar, ok? Vejo vocês no próximo vídeo.